Eu sou Adriano Farejão e eu perguntei para minha filha, Lara. Ela tem senso de humor? Porque uma pessoa que usa o nome de Farejão tem que ter senso de humor. Dá vontade de rir, né? Porque sabe que tem linguagem publicitária? Hoje mesmo, ou ontem, eu ouvi um sujeito fazendo edição de um... Eu ia mostrar o estúdio para uma amiga, estava o cara fazendo edição. De um produto qualquer, e ele falou assim, varejão, porque já tem uma linguagem, que é uma linguagem assim, gritada, é o produto anunciado como numa feira. É. Tem uma história engraçada, porque é um nome português. Sim, e... como tem barata, né? Nós temos um comunicador no Canal Brasil que chama Mosca, né? Mosca, tem um Mosca famoso aí. Mas é a primeira vez que eu fui a Portugal. Você te conheceu, você era foi, uma varejeira. Foi depois. É, varejeira no colégio até falavam, usavam bastante. Associavam mais a varejeira do que a varejão. Mas a varejeira do, que é? Do comércio. Eu acho que. A mosca varejeira. É mais a paixão dela pelo varejo. Eu acho que varejão vem dos barcos que iam para as populações ribeirinhas, né? Com aquela vara. Aqui, então, por causa daquela vara, é um me varejo. Me falou isso. É um varejo. Um linguista de, tem que ser de águas, Belém do Pará. Águas rasas. É, lá vem o varejão, porque traz aquele pequeno comércio, né? As e também por causa da vara, do varejo, eles vêm na que vara, é uma atitude de... De em águas rasas. Mas é outra história que eu fui para Portugal e eu já tinha todo um trabalho sobre iconografia portuguesa. Eu morria de medo de ir para Portugal, chegar lá, desencantar, sabe? Ou chegar lá e chegar à conclusão que meu trabalho era vulgar demais, porque tinha muito azulejo, né, português. Eu fazia muita citação. Tem azulejo? E aí... Tem amarelejo também. E aí... Eu fui jantar na casa de um artista plástico, na primeira noite, é o Julião Sarmento. E aí viajei e a mulher dele, Isabel, atendeu a porta e falou assim, meu pai se chama Adriano Varejão, eu sempre quis te conhecer. Eu falei, bom, cheguei em casa. Ele nunca veio para o Brasil, era um senhor de uns 80 anos, e aí eu falei, bom, que bom. Homônimo teu. Ele disse, me aconteceu uma coisa estranha. Num hotel... Um hotel em São Paulo, eu me registrei. E tinha um sujeito que era a cara do meu pai. E ele me procurou, ele era um pouco mais além do concierge. E ele falou assim, a sua família é da onde? Com leve sotaque. Quer dizer, a língua é portuguesa, eu tenho sotaque de brasileiro. Ele estava com a prosódia portuguesa, né? Porque a língua é portuguesa e o acento dele era português. E nós dizemos que o sujeito tem sotaque de português, que bobagem. Ele me disse, então onde é que essa família é? Eu falei, Mostardas, como quem diz assim, Rio Grande do Sul, Mostardas é a origem. Ele falou assim, o senhor é meu parente.
Eu sou velho também, porque meu nome é velho. Uhum. Oh, era a cara do meu pai. Ai, que incrível. Quer dizer, ocorrem essas coisas entre Portugal e Brasil. Você não tem cara de português, você não tem bigode. Né? Acho que as portuguesas não têm bigode. Eu estava olhando essa obra aqui. Essa obra é serial. Eu já vi esse trabalho sendo leiloado pelo Peninha. É? Em São Paulo. Por ele próprio, Peninha? Peninha é o Jonas Bergamini. Essa aqui. Para quem não souber. É aquele cara que vendeu aquele. O Abaporu. É, que Peninha, saiu. Peninha. Uma revolta Bolsa incrível. Das Artes. Hein? Bolsa das Artes. Ele é do. Leilão. É, mas em São Paulo é Galeria Bergamini. Ah, é. Lá ele tem a Galeria Bergamini, mas a. Aqui acho é que bolsa, leilão é a Bolsa das Artes. É. Mercado secundário, eu acho. É, ele não tinha. Ele disse assim: será leiloado numa casa nos Jardins, porque ele não tinha direito de operar em São Paulo no mercado de arte. Esse mercado aí é um mercado bem, bem mafioso, né? É, não, eu não sei, mercado secundário não tem muito. Não, o Peninha, quando operava em São Paulo, era assim, vai haver, paralelamente à Bienal, uma vez ele fez uma exposição só de artistas premiados com a Bienal. Uhum. Então tinha Ismael Nery, né? Você não pode imaginar o que tinha. Uhum. Era muito melhor que a Bienal, uhum. Porque tinha um percurso também, numa casa que ele tem ali perto do Oscar Freire, numa ruazinha, onde tem o Santo Grão, um café maravilhoso. Conheço bem. E o Peninha então fez uma exposição naquela casa e o anúncio dessa exposição assim, se verificará numa casa em São Paulo, depois que ele tirou o direito de operar no mercado, de ser um galerista. Tirou o alvará. É, e eu pensei assim, mas que malandro que é essa Adriana Varejão? Porque eu já conhecia você de uma coisa que o Jurandir fez, que era anos 70, 80, 90. Geração aos 70. E eu achei muito engraçado, porque coincidia, coisa do Jurandir, coincidia no Tomé Otaque, coincidia um encontro, tinha Leonilson, tinha você e tinha Jorge Guindy. Uhum. O Jorge Guindy talvez fosse mais velho dessa geração, e você é mais nova. Então coincidia os dois juntos. Eu achei aquilo tão interessante. Eu disse assim, mas ela passou massa corrida e deixou trabalhar, né? A ideia é essa, né? É, não, é gesso. Aí vai secando e à medida que vai secando, vai craquelando. Craquelando. O desenho vai se formando. O Francis Bacon gostava de dizer que ele tinha obsessão pela tinta e chegava a um ponto em que não havia mais a obra. Que ele dizia que a tinta dele tinha independência. Ele odiava vender quadro, ele não gostava de vender. Ele queria ficar trabalhando eternamente, mas tinha um momento que ele tinha que vender, precisava de dinheiro. É, eu acho que esse momento de término da obra é meio, não tem fim, a obra é meio arrancada, né? Você, se ela fica junto, você vai continuando ela eternamente. Eu Sim. Eu quero te perguntar uma coisa. Pergunta. Nós tivemos, durante a evolução da pintura, nós tivemos... Né? Muitas tendências. Tem algumas tendências, inclusive, que se definiram como escola por causa do esculacho que levaram, como fauvismo, né? Fauve, em francês, significa animal selvagem. Foi quando o artista deixou de esconder a pincelada. Uhum. Então, se reúne no fauvismo artistas que não têm nada a ver um com o outro, como Van Gogh, e Delacroix, uhum. Porque a pincelada não é escondida. Então te chamaram de animais selvagens e muitos artistas assim, ah, então eu também sou fofo, eu também sou animal selvagem. Uhum. Como o impressionismo que vem de um quadro do Claude Monet, que era impressões de um amanhecer, né? Uhum. Então, como o quadro foi apostrofado pela crítica, outros artistas assim, não, mas a gente fecha com impressões. Uhum. Não tem nada a ver com uma impressão, uhum. Né? Uhum. Como impressão, uma coisa impressa. Impressão de né? Printado, né? Tem a ver com impressão. Bem, de... atualmente Sim. Nós não temos mais sido isso. Não. Digamos que cada artista é uma tendência, e tem uma tendência que eu chamo de curadorismo, que são as coletivas em que, para caber dentro de um... Pensamento. De um tema, né? É.
O Ali Salomão, que era curador lá do CCBB, ele fazia coletivas, mas o tema é, como ele era um poeta... É, ele era incrível, uma figura. Né? Um poeta. Maravilhoso. O Ali Salomão. Eu me lembro que foi assim, um tema dele era o tempo inoculado. Cabe muita coisa aí. Né? Pois é, essa, eu acho que os curadores surgiram, é uma Mas coisa nova, né, essa coisa de curador. Apostrofar os curadores é que numa coletiva, para caber em certos temas, por exemplo, deslocamento, alguém tem que ser achatado. Às vezes as coletivas curadas assim são desenhadas muito bem, né? Os curadores vão lá, escolhem determinados, em vez de escolher artistas, escolhem trabalhos daqueles artistas e apresentam aquele pensamento. É uma outra coisa além do trabalho do artista, é uma coisa que alinhava um pouco um pensamento. Eu acho que isso se deve muito também, não existe mais movimento, né? Não existe assim um grupo de artistas que segue uma determinada tendência, é muito difícil. Quem agrupa agora essas tendências são os curadores, né? Então a gente nem chamaria de tendências, mas você poderia pensamentos. Dizer, nós poderíamos falar que estamos vivendo um curadorismo? Curadorismo? Seria muita pretensão? Ah, eu acho que não. Acho que não. Acho que eu acredito ainda na produção do artista. Eu acho que existem artistas com trabalhos muito fortes e que são marcos muito fortes, entendeu? Muito mais do que vão acima dos curadores. Tipo, aqui no Brasil tem um artista que é super emblemático, que é o Cildo Meirelles, entendeu? Cildo Meirelles. Você não pode não, pensar... Não dá pra falar, já claro que... Estou falando de um artista contemporâneo, sim, né, que está aí produzindo, tá vivo, né, e vivo. Então, e tem transparências e tem também reflexos, né? É. Coisa que aí olha de Freitas, por exemplo, quando você olha, você vê o corpo do Cildo, não é? O Cildo, o Cildo tem ele tem um caminho próprio, né, uma coisa muito característica. Sim, mas você vê, eu estou dizendo... Não falei que você vê e olha no Cildo. Eu estou falando que você vê Cildo na Iole às vezes. Eu vi uma vez. Sem nenhum desdouro para Iole de Freitas. Mas não, talvez, eu me atrevo, porque eu sou um sujeito atrevido. Eu não estou dentro desse universo de artes plásticas. É. Eu amo artes plásticas. É sem frescura, porra! Sem frescura, porra! Eu acho que, às vezes, pintura tem muito a ver com cozinha, né? Porque... Quando eu estou pintando, é um pouco de... Você coloca um pouco de ingrediente, um pouco de cada cor, né? Eu falo que é a cozinha da pintura, né? Essa coisa de fazer... lidar com matéria, né? Você ir compondo cores. É uma espécie de uma alquimia que é muito parecida com a da cozinha. Se tem cientistas que trabalham em contato com outras coisas, né? Tem tintas, tem mídias, né, materiais que você mistura com esse tinta, material tem trabalha. O óleo de linhaça. Isso daí já não é um material muito clássico da pintura, né, que é gesso, é um material bem escultórico, que eu aplico sobre a tela, então eu me aproprio de uma porção de coisas da escultura para incorporar na pintura, para criar esses volumes, espacialidade. E você dá uma independência também ao material. É, porque vira quase como se fosse um objeto, né, a pintura. Isso daí eu faço para reproduzir, assim, grandes, como se fossem grandes placas de cerâmica, né, dos azulejos. Mas então... que o trabalho seu nessa linha aqui é desse tamanho, assim? Tem uns muito pequenos e tem uns muito grandes. Eu faço uns monocromos, às vezes, menores, mas são assim, eu nunca fiz uma exposição desses monocromos. Eles são meio filhotes daquela minha série dos azulejos, que são Esse reproduções meu amigo morreu, de azulejos. O Ângelo de Aquino tem monocromos azuis, como o Iris Klein, que tem monocromos azuis. Uhum.
E ele tem um montão de monocromos azuis, o Ângelo de Aquino. Uhum. Que ele dá um nome, eu acho que no nome que ele... Reflexões sobre mim mesmo. É. Reflexões, não sei o quê. É uma série, ele fez inclusive um livro. Esses monocromos, ele só tem... Que eu estou falando, os meus, ele só tem esse traço, né? Essa linha que é uma linha meio que composta... Que é a linha da rachadura. Da rachadura, é. Agora eu meio que seleciono a rachadura. Eu já fiz, assim, muito desses trabalhos para um só trabalho. O trabalho que eu tenho uma instalação agora lá no museu em Inhotim tem 184 telas. Então, para produzir tudo isso e craquelar, eu fiz muito mais, porque eu meio que seleciono a maneira como craquela. Sim, nem sempre você, por craquela exemplo, você trabalha na concentração do gesso? Porque o gesso o gesso começa líquido, tem, né? Tem a matéria. Depois fica pastoso. É, concentração depois, do gesso, mistura outras. Se você bota no sol, fica de um jeito. Se você deixa secar na sombra, fica de outro. É. Tudo isso você controla. Quer dizer, não controlo na medida nada, que você pode interferir. É meio que uma mão que desenha essas rachaduras, né? Tem uma configuração parecida com das veias, relâmpagos, raízes, né? Parece uma mesma configuração. Os chineses... Eu peguei essa história de uma porcelana chinesa do século XI, que se chamava do período da dinastia Song. E essa cerâmica se chamava Celadon. E eles usavam craquelê, que era considerado uma imperfeição, eles passaram a incorporar sobre a superfície. Aquela porcelana de Macau tem toda craquelada. A pintada? Não, só porcelana. Só eu porcelana. Acho que vai é biscoito, eu tenho a impressão que é biscoito. Foi esse, eu acho que veio a partir dessa produção do século XI, da cerâmica Song. Então eles incorporaram... Song. Porque essa de Macau chama Sol. Uhum, mas é, você fala cerâmica de Macau produzida... Macau, China, portuguesa. É, mas é, produzida na época dos portugueses. Costa Malabar. Uhum. Não é? Não, tem a Companhia das Índias, eles, né? Eles chamam de louça inglesa no Brasil, eu acho. Se encontra muito no interior da Bahia. Eu encontrei muito no interior da Bahia. Mas não craquela por causa da idade? Ou já vem craquelada? Não tenho ideia, Adriana. Não tenho ideia. Aí, o craquelê como estilo... Já, né, já foi chamado de defeito, né? Foi o chamado craquelê. De defeito. É. E aí, os chineses que... A escrita chinesa começou com um craquelado, né, em carapaça de tartaruga como oráculo. Eles rachavam aquilo e a origem dos ideogramas é isso. E você sabe então, quanto tempo faz isso? Isso é pré-história, né? Pré-história, é pré-história. Por deve ser o quê? 5 mil anos antes cinco de Cristo. Anos. Tá bom, aí. Né? 5 mil tá bom. Por aí. Pra nós é muito. É muito longe. Muita coisa passou por aí, né? Quer dizer que você não chega a dar independência total para esse material. Desculpe, agora eu sei das carnes, inclusive tem uma exposição sua que se chama Carnes, né? Eu acho que é toda uma tendência sua durante um período. Eu pensei imediatamente em Soutine, mas eu pensei na fome do Soutine. Uhum. Por exemplo, esse lugar que você falou, em Voti, como é que é? Inhotim. É com NH, né? Inho, é de senhor. Inho, derivado de senhor no interior de Minas. Inhotim, que era um senhor Tim, inglês, que morava nessa época. Timothy. Então virou Inhotim, que é o nome desse... Você de onde tem ele lá tinha uma patente. Espécie de ateliê a céu aberto. Não, eu tenho uma galeria lá com um trabalho meu fechado, é para exposição. Você só trabalha aqui? Não, é. Lá eu tenho um trabalho lá feito, que já está lá feito, é do museu. É, tem algumas obras lá nessa galeria. Então tem uma obra, uma grande escultura de carne, chamada Ruína de Charque. Tem uma grande pintura dessa série Saunas, desses nomes que a gente estava falando, que eu falei como é que era, o frio e o calculista. Por que chama azulejo? Porque eu brinquei contigo e falei que os portugueses também têm amarelejo e vermelhejo. Porque também a azulejaria portuguesa não se reduz ao azul. Não, azulejo é uma coincidência igual varejão. Tem a ver com... Zuleika, que é pedra lápis polida. Azul.
Não, tem a ver com Zuleika, que é pela pedra polida em árabe. Então, a pedra polida que derivou no azulejo. Zuleika, azulejo, azulejo, virou no português azulejo. No português, porque... É, porque o azulejo era policromado no início. Ele só veio ser azul e branco depois da influência da cerâmica Ming chinesa na Europa, que veio via Delft, né, Holanda, descendo para Portugal. Ah, veio por ali, porque eu penso às vezes no mundo português como a Península Ibérica, que não foi poucos anos que os árabes passaram lá, ali, né? Os... 400 anos, sete, né? séculos, eu acho, não foi? 700? Não sei. Talvez, eu não sei. Eu sei que foi mais do que 4 séculos. Uhum. Quer dizer, eu pensava que essa coisa tinha entrado pelo Estreito de Gibraltar. Não, é o quê? O azul? Ou o azulejo? O azulejo. O azulejo, sim. Mas o azul entrou por Delft. O azul e branco da azulejaria. A azulejaria era colorida. Seja Portugal e Espanha... Portugal, os primeiros painéis de azulejaria são coloridos, né? São policromados. E eles só passam a ser azuis e brancos, aqueles grandes painéis, por influência da cerâmica Ming, azul e branco. Sim. Essa independência que você dá para o material, alguma independência você dá. É que me remeteu ao Bacon, porque ele dizia que ele... Mas ele usando pincel e tinta, ele ia... Então, denso o quadro, daí um pouco ele não utilizava, ele passava do ponto. Isso segundo palavras dele. A pintura dele, engraçado, quando eu vejo... Existe... A gente aqui no Brasil, a gente está acostumado muito a ver reprodução, né? É incrível. A gente aprende uma história, né, através de livro. Qual museu a gente vai aqui no Brasil ver Francis Bacon? Não tem. Não tem. Não tem. Tinha, de vez em quando, a Bienal podia trazer no núcleo histórico alguma coisa do Bacon. Mas a gente aprende isso em livro. Então, eu mesmo fui viajar pela primeira vez, eu já tinha 21 anos. A primeira vez que eu fui para fora do Brasil, 20 anos. E eu já tinha começado a pintar e fazer parquilage. Então, eu via tudo, Cézanne, Van Gogh, Gauguin, tudo através de reprodução. Esquira. Era os gênios da pintura. Minha mãe tinha Sentia de uma coleção da Editora Abril. É. Ah. Minha mãe colecionava os gênios da pintura e eu, quando era pequena, Hoje tem ficava... para vender em Sebo, em São Paulo. Incrível. Você mata Sempre eu tenho, eu comprei depois a coleção vintage. A textura você não consegue. Nunca é. Então, quando eu fui ver Bacon pela primeira vez, eu achei que era muito mais molhado o Bacon, né? Eu fui ver o Bacon ter uma pincelada seca em cima. Você vê a tela na pintura dele. Parece uma pintura muito densa, muito espessa, né? E não é. Na verdade, é uma pintura bem seca. O traço, assim, vai em cima do linho, sabe? Uhum. É incrível. E muitas vezes eu acho que também... Ele deixa ver o lápis por detrás da tinta. Você já percebeu isso? Você já reparou? Lembra disso no Bacon? Isso tem que ver de perto, né? Pintura tem que assim, um pouco cheirar, né? É, por favor, não tocar nas obras. Ninguém está olhando, você passa a mão. Eu gosto muito de cheirar, cheirado, de ver muito perto, assim. Tem transparência do Greco que apareceram assim, 20 anos depois da morte dele. Ah, isso é maravilhoso, porque a pintura a óleo, ela trabalha, né? Ela continua trabalhando. Não para nunca. Igual vinho, é. Ela é uma matéria orgânica, assim, que continua. É uma matéria incrível. Eu acho o óleo, assim, eu nunca consegui pintar com outra coisa, com acrílico. Mortal. O óleo? Não. Dizem que o branco era, tinha uma história que... Os azuis. Que... Não, tinha isso que é mortal, eu quero morrer disso. Eu acho tão lindo morrer de óxido de zinco. Morrer de azul. O branco era óxido de zinco, né? O branco tinha um tal da prata, né? Não sei, o branco prata, que eu acho que tinha óxido de zinco, será que era isso? O preto era óxido de ferro. Alguma coisa me enriqueceu nessa conversa com você. Muito obrigado.
Prazer, obrigado por ter vindo aqui no ateliê. Cheirar um pouco de tinta. Estou sentindo um cheirinho bom. Cheiro de artes plásticas. Isso aqui sabe a cactus. Sabe a uma aspereza, né? Nossa, esse daí é muito. Ele é muito over, né? É um cafonão. Fazendo esse cirige, aí eu acho que vou fazer um vasão de cirige. Eu já fiz 5. Você tem um... Mas é um projeto bacana, você vai gostar de saber. Se chama Desespero Brasil. São filmes eróticos feitos por artistas plásticos. Então cada um faz um pedaço, um capítulo. Aí tem o Tunga, Miguel Rio Branco, eu, Janaína. Tunga, a Jola pintava furo no papel.